Meu nome é André Carvalheira e sou diretor de fotografia. E o que que significa ser diretor de fotografia, né? O que que é essa profissão dentro do cinema? Com o nome de diretor de fotografia, estou à frente de uma equipe de fotografia e a qual eu dirijo essa equipe, que é uma equipe específica que vai cuidar da imagem do filme. Então tudo que diz direito a relacionado à imagem diretamente, né, é de minha responsabilidade também, né, no filme. Não exatamente o que está na imagem, né? Não os objetos, as pessoas, não, essas coisas não são minha responsabilidade, mas minha responsabilidade é como eu vou filmar aquelas pessoas, que imagem que elas vão aparecer, nem como filmar, né? Como filmar o diretor também. Mas enfim, qual a imagem que a gente vai ter dessa história? Simplesmente é isso. E aí tem uma equipe, né? Porque o cinema é feito a várias mãos, então precisa de muita gente. Essa equipe pode ir de... completamente variável também, né? Direção de fotografia no cinema. Ou no audiovisual, para ser muito mais amplo, né? Ela pode ir desde uma equipe que é uma pessoa até uma equipe que são milhares de pessoas. Você está desde a concepção da imagem, isso é bom falar, a escala temporal. Você está desde a... Em princípio, o diretor de fotografia começa quando nasce a imagem. Conversa com o diretor, enfim. Se o diretor for você mesmo, também se for a equipe de uma só pessoa, né, você conversa consigo mesmo e você decide qual a imagem ou com aquele diretor. E aí, desde essa decisão de qual é essa imagem até a imagem final que vai chegar na tela e que as pessoas vão assistir, todo esse caminho todo da imagem você tem que acompanhar ele, desde o início até o final. Tudo que for acontecendo é de sua responsabilidade. Eu comecei quando era estudante ainda na UNB. Eu entrei para publicidade, mas aí terminei fazendo a minha turma de amigos, todas pessoas ligadas ao cinema. Meus grandes amigos, né, de certa forma, estão todos naquele momento específico, pelo menos ligados ao cinema. E aí comecei a me desvincular cada vez mais da publicidade, porque já era aquela coisa, né? Adolescente, entrei num curso, não quis fazer mais aquele curso, passei para outro curso, aí caí em comunicação porque achei que podia ser interessante. Aí caí para publicidade porque eu não sei muito bem o que eu quero, mas sei lá, ser publicidade de repente é mais aberto, né? Como é um campo mais aberto e que envolve criação, achei interessante. E aí eu realmente me fascinei e tal, e cada vez mais desvinculado do curso de publicidade. Mas aproveitando, estava na universidade para fazer curso de história, curso de fotografia, mais cursos que tivessem a ver com, né, curso de história da arte. Fui fazer história da arte, vou fazer história da arte, porque se você quer entrar para o cinema, tem que passar. É arte, né? Não tem como entender o cinema sem passar pela arte. Na época conheci o René Sampaio e o Marcelo Barbosa, que eram duas figuras que viviam juntos também do cinema, e a gente gostei de cinema, terminei sendo assistente de som num dos filmes, acho que o primeiro curta do René, trabalhei num clipe que o René fez. Aí eu fui meio sendo, além da fotografia, entrando para esse mundo, né? E aí conheci esses amigos, que são meus grandes amigos até hoje, e a gente, muito cinéfilo, né? Vendo muito filme, discutindo muito sobre cinema, vendo. Aí eu realmente, o meu caminho acadêmico foi esse, da publicidade. Fui ao curso até o final, fui direitinho, porque eu falei também, não vou fazer loucura de largar o curso, achar que agora que terminei meu curso. E já estava no último ano de faculdade, eu já estava trabalhando como assistente de câmera. Fiz um primeiro curta, enfim, que eu dirigi, fotografei. Mas para perder o medo de fotografar, sabe? Para poder pegar uma câmera, e era película, né? A gente rachou uma lata. Disse, olha, eu faço um mini curta com meia lata de cinema, 16mm, que equivale a 12 minutos. Então a gente tinha um suporte que cabiam 12 minutos. E aí pegamos a câmera, 16mm, que a gente acabou comprando depois, assim. E agora é museu, né? Absolutamente. E aí filmamos, e eu filmei, e aí percebi, fotometrei, vi que aquela teoria toda que eu estava aprendendo, então, ela fazia sentido, que a coisa... E perdi um pouco esse medo da técnica, né? De, ai, como é que faz? Mas o mercado, ele é muito... É um mercado... É que nem estar num barco no mar, entendeu? Às vezes venta, às vezes não venta.
Às vezes tem tempestade, às vezes tem um tempo bom, às vezes tem. Então ele, porque é um mercado onde você é autônomo, né? É um mercado de autônomos, né? No caso nós autônomos, né? Dentro do audiovisual, que fazemos um serviço específico. Eu, né? Faço direção de fotografia, câmera, tal, que é o meu serviço específico dentro. É autônomo, então é muito de fazer um trabalho, agradar o cliente, ele te chama para fazer um outro, aí você conhece outra pessoa que te chama para fazer outro trabalho, as pessoas veem, gostam e tal, e é uma coisa de entrar no mercado mesmo, de, né? E aí ser aberto, eu realmente fui, eu sempre fiz qualquer produto audiovisual, né? Desde publicidade, campanha, fiz todos. Porque não dá para você ter muito luxo de dizer, ah, vou trabalhar só com tal coisa. E eu também eu não gosto muito também de preconceito nas coisas, né? Eu acho interessante fazer tudo. Eu já fiz documentário que a equipe foi só eu mesmo. Já fui dessa equipe um só. E já fui de uma equipe com várias pessoas. É uma área, é isso, ela tem estabilidade, né? Eu sou concursado, né? Funcionário, tá lá, salário todo final do mês e tal. Minhas referências elas mudam, porque eu estou sempre lendo, sei lá, estou sempre vendo filmes, estou sempre vendo fotografia, é muito difícil falar assim, ah, minha referência, tem uns, talvez, referências chaves dentro da história da imagem, não vou nem falar de pintura, nem falar, mas da história da imagem, conhecer, por exemplo, o Caravaggio é básico, por causa da luz, como ele faz a luz. Conhecer o Renoir também, por causa do, sabe? Conhecer um Hopper, que aí já é dos anos 40, dos Estados Unidos, 30, 40, né? Mais recente, século passado. Ver um Hopper, entendeu? Entender o que que ele faz com a luz, como é que ele faz com o enquadramento, como é que. Cartier-Bresson, e ver os fotógrafos também, né? O Rodchenko, que é um russo, faz umas coisas extremamente. Enfim, porque eu vou lembrando dos. Mas são tantos assim, porque você não está ali para fazer a sua estética e dizer, olha gente, eu quero fazer a minha estética nessa publicidade da Fiat, porque eu acho incrível. Entendeu? Não, você vai fazer, né? Tem, claro, tá vendo? A referência ela não é só a luz, não é só o enquadramento, mas é também o movimento de câmera. Então, efetivamente as referências dentro do cinema são muitas. Eu gosto muito do expressionismo alemão, né, dos anos 10 ali, e do filme noir, porque são fotos que conversam entre elas, né? São coisas que me marcaram muito também, que de certa forma tem influência. Esse claro-escuro, né? O Caravaggio, ó, três referências, o Caravaggio, expressionismo alemão e o filme noir, americano dos anos 30, 40, por aí. Esses três conversam entre eles, entendeu? Um viu o outro e tal. Acho que o Caravaggio já tinha visto o filme noir e foi pintar os quadros deles, ninguém sabe como. Mas você vê a minha fotografia também, você vai dizer, ué, mas eu não lembro de um filme que você tem essa fotografia assim tão marcada. Realmente eu também não lembro. Acho que não, talvez não tenha exatamente isso. Mas você está me falando de influência, é coisas que eu gosto de ver, né? Como ela está ali no meu trabalho, no que eu faço, às vezes nem eu sei.